com o seu programa em circuito e a partir de agora, onde quer que você esteja, você vai aumentar o volume da sua televisão, que o seu programa em circuito, que tem uma hora e meia de duração, já está no ar. Para você que está assistindo a gente pela Rede TV no final de semana, obrigado demais aí pela sua audiência. Você que está lá em Itacoatiara, obrigado pela sua companhia aí também. Você que nos prestigia durante a semana pelo AMTV, obrigado demais, demais pela sua companhia. Já viu que começou diferente hoje no sonzinho de funk e tal, sonzinho gostoso? Mas esqueça, porque depois de muito tentar, eu recebo no cenário do programa em circuito aqui direto do República Real, nada mais e nada menos do que Rodrigo Ranieri e Mona Lisa ao vivo! Quando a campainha toca, vou correndo abrir a porta. Ela sai toda arrumada pra ir pra balada com a minha irmã. Tá escovando o cabelo e eu olhando no espelho. Ela já sai tirando o excesso do batom vermelho. Já tá querendo me convido pra balada. Ela só tem o sangue e eu já tenho o vinceiro. Amiga, chance e controle. Segure e circuito. Ela é amiga da minha irmã, não quero nem saber. Eu vou pra cima, pra cima. Ela é amiga da minha irmã, não quero nem saber. Se ela é novinha, novinha. Ela é amiga da minha irmã, não quero nem saber. Eu vou pra cima, pra cima. Ela é amiga da minha irmã, não quero nem saber. Se eu vou, segura e circuito. Os Cebrados, e ela só Azevedo, quebra tudo. É no baixo. Quando a campainha toca, vou correndo abrir a porta. Ela sai toda arrumada pra ir pra balada com a minha irmã. Passou lá no cabelo e eu olhando no espelho. Ela já sai tirando o excesso do par. Se para mesmo. Já tá querendo ir comigo pra balada. Ela só tem isso e eu já tenho vencer. Tá me provocando, me deixando sem controle. Segure, circuito. Ela é amiga da minha irmã, não quero nem saber. Eu vou pra cima, pra cima. Ela é amiga da minha irmã, não quero nem saber. Se ela é novinha, novinha. Ela é amiga da minha irmã, não quero nem saber. Eu vou pra cima, pra cima. Ela é amiga da minha irmã, não quero nem saber. Eu vou, segura a Mona Lisa. Ranieri, Mona Lisa, ao vivaço. Faz barulho aí, faz barulho aí, batera. Faz aí, batera. Bicho, que prazer. Eu tô uns 3 anos pra trazer vocês aqui, né, bicho? Deve ficar aqui no meio, hein? Ah, tem uns 3.